Salve galerinha, todo mundo tranquilo? Hoje eu trouxe para vocês mais um unboxing, mais um produtinho, mais um plug inteligente, né? Mais um, como eu chamo aqui, enchufe inteligente ou smart plug nos state. A diferença desse, deixa eu ver se eu consigo focar, se a câmera não treme muito, né? A diferença desse com os outros, basicamente, é só que os que eu tenho, tá? Eles não têm a função de medir o consumo de energia. Então eu comprei esse pra gente ver se isso funciona mesmo, se é balela. Se bem que eu vou ficar sabendo, porque eu só vou medir uma coisa na casa, mas não muitas, e eu não tenho como saber também ao certo. Mas a ideia é que ele mede também o consumo energético, tá? Bom, a caixa não tem mais nada. Então, você pode ligar e desligar pelo botão, por Wi-Fi, aceita Alexa, Google. Eu acho que esse não aceita o IFTTT, mas eu também ouvi falar que eles estão começando a cobrar e coisas e tal. Mas enfim, ele monitora consumo de energia, tá? Esse é até mais potente que os que eu tinha, potente no seguinte, né? A carga máxima que ele pode receber aqui são 3.680 watts, tá? A 16 amperes, os meus são menos que isso, não são isso tudo. E do produto, para variar, não tem mais muita coisa. Então vamos passar pro tablet lá, né? Pra gente poder instalar o aplicativo, configurar ele e ver ele funcionar pelo menos um pouquinho aí. Bom, tô aqui no nosso tablet. Nós vamos então aqui no Google Play Store, né? Na Play Store. O aplicativo que tem que instalar chama Smart Life, tá? Esse aplicativo é dessa empresa Tech, eu acho que é esse, parece, o logo parece que não tá aqui na caixa. A caixa tem um QR Code, vocês podem escanear se quiser, mas isso é tão fácil, né, assim, o nome tá aqui também do lado, você pode escolher, mais fácil escrever logo do que o QR Code. Bom, terminou de instalar, vamos abrir aqui. Só uma curiosidade, caso você não tenha a caixa ou o desfeito dela, não tem problema. Na bundinha, né, na parte que encosta na parede desse adaptador, também tem um QR Code que eu acho que é para baixar o aplicativo. Bom, felizmente tem que virar a tela, porque esse pessoal é muito complicado assim, forçar a orientação para o aplicativo. Se vocês estão me ouvindo, pelo amor de Deus, parem com isso, os movedores. Vamos registrar aqui, eu não tenho conta, tem que aceitar, né? Eu não estou na Germânia, eu estou na Espanha. Espanha. Vou tentar em inglês. E o meu e-mail. Pedir o código de verificação. Pessoal, essa parte pode estar um pouco borrada, quase tudo borrado, mas eu vou descrever para vocês. Você escolhe o país de vocês e depois escolhe, coloca o e-mail. Ele vai dizer que está pedindo um código de verificação. Ele vai te mandar esse código de verificação por e-mail. Aí você tem que ir lá abrir o e-mail e colocar o código de volta aqui. E aí você vai poder pôr a sua senha. Coloquei uma senha aqui, deixa eu confirmar, bonito, eita, o trem ficou tudo preto, eu não sei o que tá escrito, se é que tá escrito alguma coisa aqui, se você não pode habilitar, desabilitar, isso que função, não dá pra ver, tá tudo preto, o escrito tá de preto e eu não sei o que que é não, mas vamos acessar o app. Com certeza isso é uma coisa que a gente não vai que a gente saiba, mas enfim. Tá, ó, tá aqui, consegui, blá blá blá, vamos dar esse maisinho aqui, ver se ele acha automaticamente. Nós temos um smart plug, e agora? Tomada elétrica Wi-Fi. Permitir durante o uso. Vamos pôr, aí você, não sei se precisava conectar mesmo, mas enfim. Coletei na 2.4 GHz, né? Porque eu prefiro ela, eu acho que esse nem suporta 5 GHz e nem deveria. Vou colocar a senha dela aqui embaixo de novo. Bom. Reinicio o dispositivo. Liga o dispositivo depois de deixar desligado por 10 segundos. Então tá bom, vamos reiniciar o dispositivo.
Eu tô fazendo agora basicamente seguir a recomendação deles, tá? Então já tem mais ou menos uns 10 segundos. Eu vou ligar de novo agora para ele ligar novamente. Vou apertar próximo. Eu não consigo verificar nenhuma luz nele aqui, tá, galera? Se existe mesmo, mas enfim. Então, pressiono o botão redefinir por 5 segundos até o indicador piscar. Eu não tô vendo indicador em lugar nenhum. Vou confiar só que ele vai redefinir. Vamos dar um próximo. Ah, tá. É, confirmo. No meu caso, o indicador é o próprio botão. Então, quando você põe o dedo nele, você não tá vendo ele piscar. Esses caras realmente são de uma espertidade monstra para fazer um aplicativo. O botão, o LED, você tampa com o dedo. Ah, pelo menos se funcionar, tá bom, né? Se exige design assim, deixa para lá. E forçar aplicativo assim. Mas forçar aplicativo assim, muitas empresas fazem. Eu fico bem chateado, mas vamos lá. É, vou clicar nesse botãozinho aqui agora, só para trocar o nome dele, tá? Um nome bonitinho, sem muito problema, só para ter o nome que eu quero, em vez de aquele código lá. E pronto. Deixa eu ligar alguma coisa aqui pra gente, só para a gente testar, para eu ver. Vamos ver. Vamos brincar. Se eu clicar aqui, então, ele se ligou de verdade. O botãozinho que piscou azul enquanto estava conectando agora está ligado vermelho, né? Não sei porquê. Se eu desligar aqui, ele simplesmente desliga o botãozinho também. Se eu clicar nele, em vez de apertar o botãozinho do on e off direto ali... bom, também posso ligar por aqui. Vamos ver o que é switch. Ah, o switch é ligar e desligar. Podemos agendar, podemos um time, agendar para ligar e desligar a algum horário específico. Podemos colocar um timer para ele funcionar tanto tempo, né? E aqui nós temos, então, a quantidade de quilowatts gastos, né? Na verdade, o que tem ligado nisso aí é um Benjamin, né? Um adaptador de tomada que eu tenho, que ele tem um botão de liga e desliga e um LED. Então, por isso que eu sei que tá funcionando. Mas ele não tem nada ligado nele. Na verdade, tem meu carregador do notebook que tá desligado. Então, não vai gastar basicamente nada. Até mesmo porque se ele mede quilowatts aqui, nós não vamos conseguir ver algo tão cedo. Eu deixo fotos aí na edição do vídeo daqui a algum tempo, quando eu tiver algum dado para mostrar para vocês. Ou até complemento o vídeo para frente, faço outro vídeo só nessa essa parte. O legal que eu vi aqui é o seguinte. A gente pode ver, tá vendo ali a corrente, MA, né? Isso seria a tensão, a corrente. E do lado, o power, que é a potência em watts, também, que está sendo puxada da tomada. Obviamente, essa voltagem aí, aqui é 220 volts, né? 210, ou seja, vai estar vai estar nesse intervalo de tempo, não vai mudar teoricamente. Virtualmente será a mesma sempre. Então, de acordo com o que eu ligar nessa tomada aqui, ele vai ter aí um consumo ou não. Eu vou ligar o meu celular, o carregador do celular nele. Vocês ouviram aí, né? Começou a carregar. Então tá aí, ó, 150 miliamperes, tá? Ou seja, 17,5 volts. Obviamente é 220 volts. Só uma observação. É um Note 10 Pro, esse carregador é de 15 watts, tá puxando 17, então, ou seja, vamos ver assim, teoricamente preciso, né? Aliás, eu acho que é de 25 watts, tá? Só que minha bateria tá quase cheia, e pra quem não sabe, os celulares costumam diminuir a velocidade do carregamento quando a bateria tá cheia, então, por isso que tá 17 watts, eu acho que ele é de 25, na verdade. Também confirmo na edição pra vocês, beleza? Vamos ver o que a gente pode editar aqui, se a gente pode editar alguma coisa. Ah, tá, ótimo. Então vamos ver aqui, que bonitinho. Suporte, né, com esses bichinhos aqui, então no meu caso o Google Assistant. Vou fazer ligação com o Google Assistant aqui, abrir o Google Home, porque eu quero sim, se possível, falar com os meus Home Minis de casa que ele faça alguma coisa. Vamos ver quanto tempo vai demorar aqui, se não eu passo o aplicativo manualmente eu mesmo, tá? Vamos vincular agora. Isso é aquelas questões de permissões que o Google Home tem, beleza?
Tá comprovando aí, deslize para terminar. Hein? Oh, volta! O negócio vai até o final. Achei que era mais final. Ele não deixa voltar, não. Eu vou motorizar aqui para ele poder integrar com o Google Home. Bom, aqui embaixo, tá vendo ali inteligente, né? Aquele solzinho, você pode colocar alguma ação mais complexa. Quando o tempo mudar, eu não sei como é que ele vai saber o tempo, se ele vai usar algum sensor ou ele vai pegar a temperatura no seu celular. Mas enfim, você pode mandar ligar ou desligar, né? Ou a umidade mudar. Então, por exemplo, você pode ligar um umidificador ou um ar-condicionado, um ventilador, um aquecedor nessa tomada e mandar ele ligar ou desligar de acordo com o tempo, né? Ou seja, a hora. É hora não, dia nublado, coisa do gênero, temperatura, umidade, nascer, pôr do sol, enfim. Para ele fazer uma ação, para ele ligar ou desligar isso aqui, você pode agendar. Quando mudar a localização, eu não sei também como é que ele vai ver essa localização, isso aqui costuma ser coisas do gênero, você tem já uma grande quantidade de coisas na casa, né? Então, enfim. E aqui no final, o mínimo. Então, bom, nessa gestão de páginas aqui, você tem a sua casa, né? Vocês viram que eu criei uma casa aí. Coloquei o nome. Você pode adicionar membros, tá? Bom, como eu disse pra vocês, ó, eu criei a casa no aplicativo, não sei se isso tem a ver ou não, mas depois de muito tempo o negócio apareceu aqui, tá? É esse servidor de baixo, tá bom? É porque eu tenho dois com o mesmo nome, eu vou trocar, na verdade, isso vai pro servidor que eu tenho aqui em casa. Então, por isso eu com o mesmo nome. Então, é servidor de baixo, tá vendo aqui, ó, vinculados a você. É um dispositivo sem casa atribuída. Você pode vir aqui agora, clicar nele, na engrenagemzinha aqui, e atribuir, então, uma casa para ele, tá vendo aí, cômodos e tudo mais. Eu não vou fazer agora, porque eu tenho que trocar o nome daquele outro, tá? Então, deixa eu trocar o nome do outro ali rapidinho, que a gente já vai atribuir essa casa para ele. Bom, então tá aqui, eu troquei ali o outro nome, tá? Então o servidor é o nosso novo, né? Como era pra ficar. Eu posso vir aqui então agora e falar assim, ó, adicionar um ambiente, né? Eu vou pôr a minha casa aqui, vai estar borrado porque eu tenho meu endereço ali, tá? Adicionar a casa, quero mover. E eu quero colocar, por exemplo, na sala de TV e dar um próximo aqui. E, teoricamente, se tudo funcionar como deveria, eu vou ficar naquele cômodo lá na sala de TV, que tem um monte de coisa já conectado, né? Parece que conseguiu mudar, sim, parece que foi pra cá, tá? Eu não vou tentar ativar com voz agora pra mostrar pra vocês, primeiro que pode ser que ele ainda reconheça esse aqui que eu troquei, né, o servidor antigo, o nome, e eu não posso deixar o servidor cair, ainda mais assim, com comando de voz, tá? Mas, teoricamente, é pra funcionar assim, então conseguimos colocar aqui. Agora, obviamente, pelo Google Home, a gente basicamente pode ligar e desligar, e não tem muito mais coisa que a gente possa fazer aqui, além de trocar o nome, colocar o tipo de... né? Tá vendo aqui? A gente não pode fazer muito mais além de trocar o ícone, o nome e a casa, o ambiente. Tudo que tem que ser feito nele vai ser feito naquele aplicativo lá do Smart Life. Agora ele conectou com o Google Assistant, né? Como eu disse pra vocês mais uma vez. Eu não sei se teve a ver o fato de eu vir aqui e criar aquela casa, modificar aqui, ter uma casa criada, não sei se isso foi o importante, ou se por acaso tinha que esperar um pouquinho ali no Google, né? Vou pôr sala de estar aqui, vou pôr sala de TV, vou criar um novo depois. Então tá aí, conectado, tá aí bonitinho, né? Se eu vier aqui então aqui na minha casa, aqui nós temos os nossos cômodos aqui em cima, que a gente pode escolher. E isso aí. Só por uma última olhadinha aqui. Como eu disse para vocês, né, no final, ó. Agora tá em 80, 60 mAh, 6,5 watts. O telefone tá agora, eu acho que quase perto de 100%. 97%. Então é normal ele diminuir. Eu vou simplesmente tirar o cabo do telefone aqui, ó. Teoricamente é para ele cair esse consumo. E para quem tem curiosidade de saber o que acontece se você deixar um carregador ligado na tomada, tá aí, né, a tomada inteligente mostrando pra gente que nada, que ele não consome corrente, tá?
viram aí, carregador tá ligado, ele e o cabo na tomada o dia inteiro. E segundo, esse dispositivo, ele não consome corrente. Se isso é realmente verdade ou não, eu não sei. Pode ser só que o dispositivo tá... não consegue ler o consumo, embora ele tá lendo em miliampere, eu acho difícil não conseguir ler. Mas bom, é isso aí, dá pra gente ver nosso consumo. Um dia vocês vão ver uma foto com isso aí mais populado, vamos dizer assim. Vamos ligar ele e fim de conversa. Como eu disse, diferença dos outros é só que esse tem essa conexão, essa questão de como gerenciar o consumo, tá? Mas fora isso, mais nada. Espero que vocês tenham gostado, galerinha. Espero ter ajudado vocês. E até a próxima.